Então chegou mano, chegou a temporada 2, vocês puderam conferir o trailer, ele tá sensacional E nesse vídeo né, eu vou comentar todos os detalhes que eu encontrei no trailer de coisas aí da temporada 2 Itens voltando, skins do passe de batalha, novos veículos, tem muita coisa nova que eu quero discutir aqui com vocês Mas primeiro né, lembrando de novo, o passe de batalha vai ser lançado daqui a pouquinho mano Se você quiser apoiar o canal, e ajudar muito mesmo se você usasse a tag Vagabito na loja, beleza? Enfim, recado dado, vamos começar então né, falando já das skins do passe de batalha já tá aí na tela sem enrolação Todas oito skins Sete, né, vão ser as skins do passe E uma vai ser skin secreta, skin extra Enfim, a né, chame como você quiser A gente pode ver, né, claro que tem personagens Completamente aleatórios Que ninguém tinha teorizado, né, como é de costume a Epic lança ali um personagem totalmente Diferente, só que alguns, né Eu já tinha comentado no canal, por exemplo Três deles, na verdade, que eu tinha falado Aqui, uma delas que tá bem no centro né Que é a skin da, de uma das irmãs A gente pode ver, né, ficou muito bonito Provavelmente vai ter mais de um estilo Tá, esse aí é o estilo dela, tipo, aparecendo o rosto e tudo. Possivelmente vai ter um estilo ali com a armadura completa, eu acredito. A gente pode ver atrás dela o Doutor Estranho, né? Que tinha sido vazado ontem, que eu já tinha falado aqui no canal, ficou muito da hora a skin dele, na minha opinião. E no canto esquerdo a gente pode ver a skin do Origem, né? Que também é integrante do set. E eu tô achando que uma das skins secretas vai ser um desses dois: ou a Irmã ou a Origin, né? Que são os dois aí do set. Mas enfim, até né, tá, então três skins que estavam sendo bastante teorizados, que de fato chegaram então no passo de batalha. A gente pode ver de novo que apareceu no trailer o Jones e Prisioneiro e ele não tá no passe, né? Então tá aí uma parada interessante. Eu acho que ele vai ser lançado só daqui a um tempinho, né? Como foi também o Agente Jones, né? O de Terno, que também ficou aparecendo em alguns trailers foi lançado só depois de algumas temporadas então o Jones e Prisioneiro pelo jeito vai demorar um pouquinho ainda pra chegar de fato no jogo. E as outras skins, né? Tirando o Armando Metralha ele que já tinha aparecido no jogo, são completamente aleatórias. A gente pode ver no canto direito lá uma skin mais de anime, né? Que Muita gente curte, então, né, se você curte Também deve ter ficado feliz com uma skin Desse tipo no passe de batalha, né Rapaziada, então comenta aí, né, se você curtiu As skins do passe, eu quero ver, né, dentro Do jogo, né, como que vai ser os estilos delas Tenho certeza que vão ter vários estilos Aí, né, então vamos dar uma conferida no passe Assim que o jogo for liberado, eu vou estar postando Um vídeo aqui no canal, tá? E agora Manos, eu quero falar a respeito, né, de Coisas novas que apareceram no trailer Bom, no início já deu pra ver Aí a máquina de escavação, tá ligado? Que ela já apareceu, né, todo mundo sabe temporada passada só que a gente não sabe se esse vai ser de fato um veículo dirigível que a gente vai poder utilizar mas é um negócio interessante, né? Apareceu essa máquina fazendo uma escavação logo no início do trailer. Vão ver né, se isso vai fazer parte do jogo. Ou foi só né, um detalhe visual para deixar o trailer bonito ali no começo e tudo mais. E apareceram diversos veículos no trailer. Nessa imagem a gente pode ver o que, manos? Uh, há vários tanques, né? Então, o tanque, pelo jeito, vai ser sim um veículo dirigível. Que eu tinha comentado que a Epic Game estava trabalhando. Então, pelo jeito, vai chegar agora de fato. E também o um ônibus de batalha dirigível, né? Ali no chão, tipo com uma espécie de. De proteção, tá ligado? De armadura aí no veículo, então, pelo jeito, tanque e ônibus de batalha vão ser os novos veículos terrestres. Por que terrestre? A gente também pode ver no canto esquerdo em cima dirigíveis gigantescos. Eu não acho que esses dirigíveis vão ser veículos que a gente vai poder controlar também. Eu tô achando que vai ser tipo aquela temporada da Marvel, né? Que o dirigível era uma espécie do lobby né? antes da partida, alguma coisa assim. Mas apareceram, né? Vários dirigíveis no trailer. Não sei se eles vão ficar tipo aparecendo talvez durante as partidas, soltando loot, alguma coisa assim. Né? Tá aí uma ideia interessante, porque não me parece, né? Ser um veículo dirigível já que ele é completamente gigante, a gente pode ver, né, que é o tamanho ali de uns 10 tanques, tá ligado? Então, não sei se vai ser esse o caso, mas um outro veículo aéreo, né, que pelo jeito vai estar tá aqui na temporada, é o avião, a gente pode ver nessa imagem, né, que aparece atrás ali da Doutora Sloane e seu exército, vários aviões, então talvez os aviões Vão voltar também aqui na temporada 2, tá? Um veículo que muita gente pede a volta já faz um certo tempo, o que é meio, né, contraditório, porque quem lembra quando os aviões foram lançados geraram bastante polêmica, muita gente não gostava, depois de um tempo, né, foram removidos, mas agora, pelo jeito, eles vão estar voltando, né, pra alegria de muita gente aí que tava com saudades. Lembrando que tudo isso, claro, não é confirmado, a gente só vai confirmar, né, quando o jogo ficar online, a gente vê no próprio jogo, porque a Epic Games pode ter colocado, né, apenas esses veículos para detalhe visual no trailer, né, deixar muito mais bonito Bonito e tudo mais, e agora eu quero falar dos itens, das armas. Olhem só que interessante, mano. Algumas armas vão estar voltando sim. Uma delas é a Pump, exatamente. A gente pode ver nessa imagem que a Pump aparece. Então eu acho que sim ela vai estar voltando. E uma coisa que me chateou muito temporada passada foram as espingardas. Acho que não foi só eu, né? Muita gente ficou chateada com as espingardas que elas eram muito fraquinhas. Realmente, a SMG tava muito mais apelão, tá ligado? E talvez agora, né? Com a volta da Pump, as coisas Coisas mudem. Outras armas que apareceram, a gente pode ver nessa imagem lá em cima. O que, Manos? A Heavy Sniper, né, a famosa sniper pesada, que também é uma arma que muita gente pede a volta, rapaziada. Volta da Pump, volta da Sniper pesada, acho que já alegrou 99% da comunidade, né? Vamos falar sério. Apareceu também ali, como a gente pode ver no canto esquerdo, a AUG, né? Que é o rifle ali de Rajada, que muita gente também curtia. Eu não sou muito fã de rifle de rajada, mas a AUG é a minha preferida desse tipo aí. A gente pode ver também o um novo rifle de assalto e também o um rifle de assalto térmico. Apareceu no trailer que eu tinha comentado, né? Que a Epic Games estava trabalhando, que já era uma arma esperada que ia ser lançada, pelo jeito de fato, vai chegar aqui na temporada 2. e pra a fecharmos, que falar então talvez de uma nova mecânica que vai chegar no mapa ali, que são uma espécie de tirolesa vertical. A gente pode ver numa cena que o Jones, ele sobe uma tirolesa vertical, tá ligado? Então talvez isso chegue no mapa aí também. Enfim, rapaziada, tem muita coisa nova no trailer. Eu não vou entrar em detalhes, né? Muito específicos aqui, porque o jogo daqui a pouco vai ficar online. Vamos ver né, como que são essas coisas aí na própria gameplay. Mas então tá aí, né? O trailer aí, a temática de guerra aqui nessa temporada. Comenta se você curtiu, se você tá na expectativa aqui de como vai ser a gameplay da temporada. Dois itens voltando, se você curtiu as skins do passe. Então é isso, rapaziada. Se você gostou do vídeo, likezão porque me ajuda muito, beleza? Então é isso, manos, aquele abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou se eu fui! E oui.